Piratininga TV tá aqui novamente em frente ao Rei da Picanha, em frente ao Ciclo da Bebê e Estúdio Ingrid Bayer, para mostrar para vocês. Nós pedimos antes de ontem e a Seconcer já veio aqui e reparou o asfalto. O buraco foi totalmente tampado. O asfalto está retinho, as pessoas já têm mais tranquilidade para passar por aqui e se mitigou o risco de acidente de moto. Essa é uma realidade importante que a gente tem que mostrar de imediato. A Seconcer veio e consertou. Além disso, foi consertado também o trecho próximo à fronteira, do outro lado da rua, lado de quem vem para Piratininga, perto ali da Way Suplementos. Nós já tínhamos mostrado buracos também, então essa operação tapa-buraco foi importantíssima para reduzir o risco de acidente, de danos aos veículos. A gente não deixa de mostrar aquilo que está sendo feito também. Na hora de criticar, a gente critica, a gente sugere, e também a gente tem que mostrar aquilo que é feito. Então, a Prefeitura realmente vem fazendo muitos investimentos na região e o Piratininga TV vai mostrando para você. Ali a gente observa, ó, atrás do poste, alguém foi ali e botou fogo. Triste realidade, o pessoal ainda queima folha, ainda queima lixo. E é importante dizer que vem aparecendo mais algumas casas ali em cima. Algumas construções já vêm aparecendo. A rua Patrícia Cioli também vai receber já a pavimentação. Lá próximo ao Senhor dos Mares, o restaurante Senhor dos Mares, na Almirante Tamandaré, que nós mostramos também. Já com os tijolinhos intertravados na rua. Deve começar a colocação hoje ou amanhã. Então, todas essas vias aqui, perpendiculares à Avenida Almirante Tamandaré, recebendo a pavimentação, recebendo o tijolinho intertravado ou asfalto. Importante conquista dos moradores, importante investimento da Prefeitura. A gente observa muitos veículos aqui, ó, avançando o semáforo fechado, e os veículos vão avançando o semáforo. Como a gente pode ver o carrinho branco aí vindo, ó. Semáforo não é respeitado aqui, é necessário uma travessia segura. A galera da clínica já conhece o nosso trabalho. Botando aí. O cara tá feliz, ele tá feliz. O cara tá feliz ali no carro da clínica, balançando a roupa, enfim. E é isso, galera. A gente vai mostrando para vocês que aqui precisa da travessia segura urgente. Urgente. Além de outros pontos da Almirante Tamandaré, da Curso Torres, a gente vem mostrando para vocês. Os ônibus circulando sempre cheios e é uma realidade aqui da região oceânica que precisa ser aprimorada também. Um abraço, ótimo dia.